Lá, pessoal, ali fica a rocha, o paredão. E a entrada da caverna é logo adiante ali, aonde eu vou tentar filmar para vocês. E lá é a entrada da caverna, a rocha enorme, um paredão bem grande aí, bonito. Então, estamos aqui a uns 100 metros da entrada da caverna aqui, né? Aqui o córrego de águas claras aí, que antes da entrada aí, né? E a nossa frente aqui, a entrada da caverna, caverna do diabo, né? Espero que vocês gostem e nos acompanhem. Vamos tentar filmar uma coisa lá dentro para vocês, mas não sei se vai ser possível por causa da claridade, da diferença de luz aí. Mas vamos tentar, ao máximo medida do possível, fazer alguma coisa, alguma filmagem lá dentro, para que vocês possam realmente estar acompanhando a gente aí e sentir também essa emoção com nós. Vamos lá, então. Então, meus amigos, entramos aqui na caverna, né? Estamos no começo aqui. Ali tem uma queda d'água que vem lá de cima, né? Corre por dentro da caverna aqui. E ela faz toda a extensão por dentro da caverna aqui nessa parte aqui, ó. Estamos exatamente no começo dela aqui agora e vamos seguir adiante. A uns 600 metros adentro aí. Muito lindo aqui dentro aqui. Tem, né? Bastante estalactite aí. Vamos lá, vamos seguir nossa aventura aí. Olha a cor dessa água aqui, pessoal, ó. Olha só. Muito lindo, né? Agora vamos estar subindo uma escadaria aqui na frente aqui. E seguindo assim, acima aí. Caverna acima agora. Vou usar a lanterna aqui. Tem 1,70 centímetros.
Continuamos a subir aqui. Uma subida bem puxada aqui. Mas bacana. Degrau aí de cimento, que auxilia bem na subida aí.
Bem compacto, parecendo um vidro. E esse é diferente aqui por causa que ele retém luz, ele guarda luz. Ele consegue absorver a claridade. Se eu colocar a lanterna. Então, ela, se eu deixar aqui uma hora, quando eu tirar essa lanterna, ela vai permanecer clara e acesa. Né? Não são todas formações desse tipo que guarda luz. Né? O pessoal sempre quer, ah, deixa eu levar embora. Ela vai formar um piso.
né? Ela vai crescer só para os lados. Cada gotejamento que dá, o restante da água que fica aqui, vamos, vai, né, vamos dizer, endurecer. Mas esse gotejamento que cai do lado de fora, ele vai se formando aos poucos, tá vendo? Ele vai se formando, muito devagarinho. Então, esse aqui. Aí agora vamos seguindo adiante aqui, a parte mais alta ainda, onde eu vou subir aqui de novo, mais um degrau aqui. Eu estou evitando usar lanterna aqui dentro, porque talvez nem possa usar esse tipo de lanterna aqui. Mas só para vocês verem aí quando tem um degrau. Tá acabando já. Acho que ali é o fim. Que legal. Só que é tudo com lanterna, capacete. Lá tem a. Lá tem a campana, a vacuna, o outro preto, o outro ali. Então, saímos da caverna lá e agora eu vou pegar uma trilha aqui de uma cachoeirinha e vou estar mostrando para vocês. Isso tudo aqui dentro, né, do núcleo aqui da caverna, né? Tem um mirante para ser visitado. Eu não vou visitar dessa vez, né? Tem a cachoeirinha ali, tem uma parte dentro da caverna que chama a Garganta do Diabo, que algumas pessoas descem lá para explorar também, né? Mas isso precisa de alguns equipamentos ali e é uma visita assim diferenciada, né? Passa por dentro da água, então a gente não optou hoje não fazer essa visita lá. Vamos deixar para uma próxima aí. Mas vamos lá dar uma olhadinha na cachoeira e fazer essa trilhinha aqui. Uma trilha bem limpa aí, ó, como vocês podem ver, né? Eu já percorri um bom trechinho dela aqui, mas claro que eu não vou filmar tudo para vocês, que não precisa. Mas uma trilha bacana de fazer aí, gostoso. Olha aí, encontra algumas aves, alguma espécie de animais aí, né? O bugio, o tucano, a jacutinga, o sapo. Vamos embora. Lá na frente já é a cachoeirinha. Então fica um convite aí, pessoal. Quem quiser conhecer aí a Caverna do Diabo, né? Situado no Vale do Ribeira aí, que vem aí fazer essa visita aí, tá conhecendo, explorando,
né? Tem diversos outros lugares para ser visitado também, bastante lugar de cachoeiras aí, né? Vale muito a pena. Eu recomendo aí, se alguém que vê esse vídeo aí tiver interesse, que dá uma pesquisada aí e faça essa visita nesse local. Beleza, então, meus amigos, fico por aqui. Não demais. Vou mostrar para vocês a cachoeira. E um forte abraço a todos. E até o próximo vídeo. Thank you.